Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago o vídeo de Fortnite mostrando como se completa os desafios Delta 1 Colete plaquetas da CGO A primeira plaqueta da CGO tá aqui ó Em Linharia Haja Lenha A segunda plaquinha da CGO tá aqui E a terceira plaquinha da CGO tá debaixo aqui dessa ponte vermelha. Travessia titânica. Aqui, ó. E é isso. Se eu te ajudei, por favor, considere me apoiar na loja Rafa Traço Macaco. Se inscreve, ativa o sino, deixa aquele joinha maroto. Tamo junto, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.